Ai, gente, como vocês já sabiam, falar isso antes, e seja bem-vindo para mais um vídeo. E, gente, eu sei que faz tempo que eu não gravo vídeo aqui, eu vou explicar porque então vem pro meu mundo. Então, gente, faz tempo que eu não gravo vídeo aqui porque eu não tinha, vamos dizer assim, temas de vídeo pra trazer pra vocês. E aquele slime que eu mostrei no último vídeo, aqueles slimes, eu misturei todos e ele ficou uma pedra. Então eu tive que jogar ele fora porque ele tava muito duro. Sério, não dava pra fazer nada com aquele slime. E eu fiz outros agora e eu vim aqui mostrar pra vocês. Então se você já gostou, já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações pra vocês ficarem por dentro de todos os vídeos novos. E me segue lá no meu Instagram, Laísa Barbosa. Então bora lá pro vídeo. Então, gente, começando por o slime que eu fiz ele agora mesmo. Ele tá muito bom, muito clique. Ó, ele tá nessa coisinha da Mônica, ó. Ó. E ele tá num tamanho, gente, ó. Tá vendo, ó, gente? Tamanho razoável. Bom, pra mim esse tamanho é razoável. Não sei pra vocês, né? Mas pra mim ele tá no tamanho bom. Eu até pensei em dividir ele em dois, só que eu falei, não. Como eu tenho uma cola de 1 kg, é muita cola, deixa ele desse tamanho mesmo. Se ficar muito pequeno, fica ruim pra brincar, né? Então, bora lá. Eu tenho ele, guardei ele aqui. Fiz ele agora. E eu vou buscar o outro, gente. Então, como o outro tá lá na sala, e eu tô aqui fora, eu vou ter que dar uma pausa. Então, bora lá. Voltei, gente. O meu outro slime tá aqui dentro, ó. Peguei ele aqui pra vocês. Ele foi feito do mesmo jeito do outro slime, só que ele tem um pouco mais de massa de EVA. Por isso ele não estica tanto, ó. Tá vendo, gente? Ele não tá esticando tanto, ele só estica mais assim do que aberto assim. E ele também não faz bolha, porque eu coloquei muita massa de EVA. Que eu queria ele bem, né? Então, gente, ele tem glitter, o outro não tem. E ele também tem bolinha de isopor, o outro também não tem. Então, gente, eu só tenho esses dois slimes, mas eu tenho... Vou pegar aqui. Eu tenho essa cola, gente, de 1 kg. 1 kg. E se vocês quiserem que eu faça mais slime, deixe o like aí. Eita, abri a cola, gente. Deixe seu like aí, porque... Né, gente? Calma, eu tô tentando tirar esse negócio. Meio... Deixe seu like, né, gente? Porque, tipo, isso aqui, ó, é 1 kg. Dá pra fazer um slime de 1 kg, né? Então, gente. Ai, meu Deus, tá muito pesado. Eu tenho esse slime, como eu já falei, mas eu prefiro o outro, porque ele tá muito macio. Aí, como ele tá muito macio, ele fica ruim pra brincar. Aí, por isso que eu prefiro esse daqui. Ó. Desculpa, gente. Foi na câmera que veio o vento logo na hora que eu ia coisar. Então, foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações pra vocês ficarem por dentro de todos os vídeos novos. Então, foi isso. Um beijo, até o próximo vídeo. E me segue lá no meu Instagram, Laísa Barbosa. E agora, gente, o meu irmão, o Pedro, ele também tem um canal no YouTube. Então, vai lá no canal dele. É Pedros Charles. O nome do canal dele é Pedros Charles. Pedros. Com S. Pedros Charles. Entendeu, gente? Ele já gravou o primeiro vídeo dele hoje. Eu fui até a produção, né? Porque ele não vai saber gravar sozinho. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações pra vocês ficarem por dentro de todos os vídeos novos. Então foi isso. Um beijo, até o próximo vídeo.
Tchau. E também, gente, o slime ia grudando aqui no pano. Ai, meu Deus, tá ficando escuro. Sim, agora vai. Meu Deus, ficou muito claro. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal. E ative o sininho das notificações pra vocês ficarem por dentro de todos os vídeos. Não, tô repetindo de novo. Então foi isso. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau. E o vídeo já tá com 5 minutos e 31. Ó. Tchau. Tchau.